Os termômetros de Belo Horizonte registraram, nessa segunda-feira, a temperatura mais alta da história da cidade. Os marcadores chegaram a 38,6 graus na capital mineira. Segundo a Defesa Civil da capital, essa é a maior temperatura já registrada em Belo Horizonte desde 1961, quando as medições foram iniciadas. O último recorde de calor em Belo Horizonte foi em outubro de 2020, quando a temperatura chegou a 38,4 graus. De acordo com o Climatempo, o calor extremo se deve a uma forte massa de ar quente e seco que atinge Belo Horizonte e todo o estado de Minas Gerais. Bem, o período de calor extremo em Belo Horizonte e em todo o estado de Minas Gerais pode ter uma trégua no final de semana. Segundo o IMET, o Instituto Nacional de Meteorologia, a partir da próxima sexta-feira, dia 29, as temperaturas devem baixar um pouco devido a algumas pancadas de chuvas. No entanto, o IMET alerta que as chuvas, apesar de abaixarem um pouco a temperatura, poderão trazer mais um desconforto térmico devido à elevação da umidade relativa do ar. Para a próxima semana, entre segunda e terça-feira, os meteorologistas apontam para a passagem de uma frente fria no litoral sudeste do país, que enfraquece o ar quente no estado. Com isso, as temperaturas voltam a figurar na faixa de normalidade para a estação do ano. O alívio não deve ser tão grande. A previsão é de que os termômetros continuem registrando temperaturas acima dos 30 graus. Com máxima prevista de 32.